Olá, olá, você, meu telespectador, me encontra aqui no Hotel Ouro Minas e hoje eu vou falar da 10ª edição do Minas Fashion Week. Eu estou aqui com a Aline, com o Leonardo Fonseca, Aline Medley. Isso. Medley. E você, que segundo o Léo aqui, está mais do que credenciada para dar o perfil, o conceito exatamente desse desfile que a gente vai ver aqui, que reúne aqui muita gente aqui no Salão Centenário aqui do Hotel Ouro Minas, né? Fala um pouquinho do conceito dessa 10ª edição, né? Paulo, o Minas Fashion Week ele veio para renovar o mercado em Minas Gerais, né? Nós começamos com o lançamento de estilistas, através de universidades a gente fez algumas parcerias, trouxemos esses estilistas para o evento, através do desfile eu faço uma eleição do melhor estilista do ano. Então o evento começou com essa descoberta de novos talentos, porque eu vi a necessidade de Minas Gerais mostrar que aqui a gente tem talento, tem potencial. Então o evento começou com esse objetivo, lançamento de talentos, e está crescendo agora com também o Prêmio Fashion Business, que é um prêmio de reconhecimento aos melhores do ano. Então a gente convida alguns lojistas que vêm até o Minas Fashion Week, e esse estilista vem para receber um troféu que nada mais é que uma homenagem pelo crescimento dele no setor. Você tem na cabeça aí quantas grifes hoje desfilam? Hoje são em média 20 grifes desfilando no Minas Fashion Week. Tá. Tivemos evento de 1 da tarde até as 10 horas da noite. Vários profissionais, modelos? Vários. Envolve agências? Agência Azul e Moda, agência internacional, que escolhe modelos aqui também para representar tanto o nosso país no Brasil fora também, que é uma expansão bem bacana que a gente está também em parceria com o evento. Uhum. Então o evento está maravilhoso e super feliz com tudo. Estou vendo fila na porta aqui. Quantas pessoas aqui você tem na cabeça? Em média, 4 mil pessoas hoje. Hoje aqui? A partir de 1 da tarde até esse horário, em média, 4 mil pessoas, que o público é rotativo. Agora eu estou vendo aqui, nós estamos aqui num salão também, só que é a exposição de alguns produtos. É um lounge. É um momento do estilista com seu cliente. Uhum. O cliente que vem ao Minas Fashion Week, ele tem a oportunidade de conhecer melhor as marcas. Eu tenho algumas marcas aqui que, inclusive, não são tão mineiras, né? Eu tenho, por exemplo, o Under Duarte. O estilista tem várias lojas em Barcelona e agora ele está fazendo esse contato com o público mineiro e está expandindo através do Minas Fashion Week. Parabéns para vocês. Obrigada, vou tomar o tempo de vocês, Paulo, que a casa está cheia. Obrigado. Parabéns, obrigado. Sucesso aí. Obrigado. Obrigado a vocês. Obrigadão. A Azuri Models International, ela já está no mercado há 15 anos. É, nós já projetamos mais de 5 mil modelos para o mercado internacional e agora, em parceria com o Minas Fashion Week, é o terceiro ano de parceria. E nós viemos aqui para conferir os perfis das modelos e a gente vê que já tem modelos prontas aqui para serem apresentadas para o mercado internacional. Nesses 3 anos de parceria, nós já tivemos mais de 40 modelos agenciadas que estão na Europa, na Ásia, nos Estados Unidos, e eu tenho certeza que daqui a gente já tem algumas meninas prontas e que com certeza vão fazer uma carreira de muito sucesso. Eu trouxe um pouco de novidade, né? Eu trouxe um pouco de Paris, um pouco de Dubai, um pouco de Milano, né? Que eu estudei em Milano 8 anos, moda, e trouxe, né? Consegui trazer algo diferente, né? Que é o diferencial. Muita transparência, pedraria, muito tule. E é isso aí. A brasilidade influenciou com fauna, flora. A gente pegou Carmen Miranda, que representa os arcos, as flores, as frutinhas na estampa. A gente está usando lese. Focamos também no urbano, que tem peças assim, street style, com tênis. Uma coisa mais casual que representa a marca, que é a Liberty, que é bem casual e bem urbano. A gente apresenta umas peças bem verão, com tecidos bem fluidos, que é bem a referência que a gente tem na marca. Bastante flor, gravataria, vestidos, conjuntos, muito conjunto, vestido longo, vestido curto, mas tudo muito leve. Olha, é muito gratificante, principalmente por ser um evento muito importante para Minas Gerais e principalmente por ser um prêmio de opinião pública. A gente gostaria de agradecer a presença de todos e a organização do evento também.
Para mim é um presente estar sempre participando desse evento, porque é uma grande vitrine, né, onde a gente pode mostrar a nossa criatividade, porque a Keller Nascimento é uma empresa de muito tempo no mercado e tem de melhor para oferecer para esse grupo, né, imenso que é a moda mineira que está aí, e sempre atualizando e com novidade. Então, eu acho que faz bem para o mercado, bom para a gente também que é empreendedor na área. O evento cada vez está promovendo assim, coisas melhores, parceiros grandes. E está muito legal, está muito bom participar do Minas Fashion Week e vale a pena participar. O público é muito bacana. É uma honra estar participando desse evento, porque ele é uma vitrine para reconhecimento do nosso trabalho. É uma emoção muito grande, até por causa dos nossos projetos, a oportunidade de estar aqui participando mais uma vez e também da visibilidade que tem o Minas Fashion Week. Isso amplia o conhecimento, amplia a produção e cresce o número de seguidores, sem contar a emoção que é estar aqui, que é participar, que é ver tudo dando certo, as minhas modelos na passarela, o povo aplaudindo. É uma emoção muito grande, com certeza só tem a acrescentar para a minha vida e eu espero que todo mundo tenha gostado do meu trabalho. A maquiagem conceito, a gente dá liberdade para a nossa equipe estar trabalhando tudo sobre o que elas entendem de maquiagem, né? É uma maquiagem conceitual que cada artista realiza a sua obra, então é uma produção livre. Como o nosso tema era Brasil, né, e tudo, então assim, nós trouxemos muita maquiagem que lembrava a maquiagem dos índios, né? Então ficou assim, ficou fantástico, a produção ficou top de linha. Nós estamos aqui hoje no Minas Fashion Week com o Spa das Mãos da Biostratos. É um diferencial hoje da marca, né, que a gente trabalha muito com cabelo e a gente tem vindo também com esse ramo de pele, né, bem forte, que é o Spa das Mãos. O que tem nele? A gente tem um sal esfoliante que promove a esfoliação das mãos e também um hidratante e uma manteiga corporal e o sabonete líquido. Então a gente esfolia, sai toda a camada de pele, né, antiga, para renovar aquela pele. Então a pele fica mais macia, mais hidratada, ele contém lavanda, óleos de macadâmia que hidratam bastante a pele. Nós atuamos já há 18 anos no mercado, mas com essa nova versão em questão de moda, nós temos há praticamente 8 anos. E nós trazemos para a moda mineira um conceito de moda em questão de um estilo próprio. Todas as nossas confecções são próprias, estilo próprio. Então, assim, nós ouvimos o que as clientes querem e atendemos com o maior prazer. O que vai estar na próxima estação são os tons terrosos, assim, mais puxado para o tom natural da pele. Novamente o nude vai estar em alta. O brilho que vai contar agora. O inverno, assim, pede uma pele com brilho, uma pele vistosa. Cachos, né, com aquela ondulação mais natural do dia a dia, o cabelo nada muito armado, nada muito trabalhado. Um efeito mais natural, como assim, fiz em casa.